Valentina virou pro Marcelo. Dominou Peirson no meio. Com o Souza, ouviu o corte do André Beraldo. Mesmo assim, olha a chance do Souza. Chegou a zaga, ele driblou. Pé esquerdo, bateu. Gol! Do Rio Branco! Souza aos 21 minutos. Olha o Bogi chegando com perigo. Gol! Aos 41 minutos. No interior da área. Pé direito na bola. Subiu a zaga, fez o corte. Vai sobrar aqui ainda na direita. Briga o Hüller por ela. Quaritana tentou chegar. Primeiro Luiz Simplício tocou e acaba o jogo. Ulisses Tavares da Silva, filho. Apita. Final do jogo em que o Rio Branco e Mogi Mirim empataram aqui na cidade de Mogi em 1-1.